Olá pessoal, meu nome é Lucas, eu sou psicólogo, sou nascido e criado aqui na pequena cidade de Quitandinha, Paraná, que fica a 60 quilômetros de Curitiba. E essa daqui é minha companheira. Olá pessoal, eu sou Josiane, sou enfermeira, também nasci em Quitandinha, sou natural daqui. Estamos juntos há 8 anos e meio. 8 anos e meio. E há algum tempo a gente conseguiu adquirir um sítio, um terreno aqui na nossa cidade. E estamos fazendo uma bioconstrução de pau a pique, se inspirando nos vídeos aqui do Chico Abelho. E nesse vídeo nós vamos contar um pouco da nossa história e vamos também mostrar como está sendo esse nosso processo de bioconstruir. Então eu sempre gostei, desde pequeno, com questões relacionadas à natureza, porém isso vem se intensificar na minha adolescência. Não lembro direito a idade, mas por volta de 15, 16 anos, eu comecei a fazer algumas mudas, porque eu tinha a vontade de produzir essas mudas e que elas crescessem, e de que quando eu conseguisse comprar um sítio, eu já tivesse as mudas grandes e num ponto aí que demorasse menos tempo para estar produzindo. E a partir de 4 mudas que eu fiz, eu fui aumentando cada vez mais, e hoje já são incontáveis mudas que eu tenho e que serão todas implementadas aqui nessa nossa área. O meu contato com a natureza, então, começou a partir disso. E a partir da produção dessas mudas, começou a vir mais e mais assuntos ligados à natureza e eu comecei a mergulhar mais, cada vez mais nesse mundo. Então, depois das mudas, eu tive um contato com a agrofloresta. E vendo o vídeo do pessoal que trabalha com esse ramo, principalmente do mestre da agrofloresta aqui no Brasil, que é o Ernest, a gente vê o lindo e espetacular discurso que eles têm quando se fala da natureza, quando se fala dos processos naturais e da nossa relação com a natureza. E depois que eu tive contato com a agrofloresta, eu descobri um mundo das abelhas sem ferrão, que também é algo, um trabalho muito bonito de se fazer, e que eu comecei. E hoje eu tenho algumas caixas de abelhas e estou começando a participar desse projeto com um foco em conservação. Então, depois das abelhas, eu tive o conhecimento da bioconstrução, porque para mim, construção com terra se remetia àquelas construções que a gente vê de pessoas humildes, onde é uma construção que não tem um bom acabamento, não tem uma boa estrutura e que tem todos os problemas aí que eu acredito que a maioria das pessoas saiba. E por fim, o meu último contato, que é meio recente, foi na permacultura. E a permacultura ela acaba abrangendo todas essas áreas que eu citei anteriormente. Ela se preocupa com o todo, é um método de trabalho global que envolve tudo isso que eu falei, envolve bioconstrução, envolve agrofloresta, envolve preservação do meio ambiente. Então é essa filosofia de trabalho, né, que busca atuar com ao invés de contra a natureza. E eu, como estudante de psicologia naquela época, eu percebi que esse contato com a natureza acabava transformando as pessoas, acabava gerando valores mais positivos, mais assertivos, acabava, de certa forma, expandindo a consciência dessa pessoa. Ou seja, o contato com a natureza acaba deixando as pessoas melhores e mais humanas. E a partir disso, então, eu comecei a fazer pesquisas nessa área. Tanto que o meu trabalho em conclusão de curso foi com o pessoal que trabalha com permacultura, e eu analisei a transformação dos valores de vida dessas pessoas. E nesse meio tempo, a gente conseguiu adquirir um sítio. E a história do sítio é bem interessante, porque parece que tudo deu muito certo para a gente conseguir essa área aqui. Tanto que a gente adquiriu uma área aqui, é como se fosse, digamos, um loteamento de chácaras. Não são áreas muito grandes,
Mas para a gente que não quer, não tem pretensão de plantar grandes quantidades, por exemplo, é perfeito para a gente. Então, a gente adquiriu uma área. E daí, por exemplo, a segunda área, a gente tinha aquele desejo de adquirir para expandir um pouco mais o nosso sítio. E acabou que na época a gente conseguiu um dinheiro aí. E bem na época que a gente conseguiu o dinheiro, o proprietário dessa área ofereceu para a gente. E daí a gente falou: ah, então faz uma proposta aí para ver se a gente consegue adquirir. E ele fez exatamente a proposta que a gente tinha condições naquele momento. Então, parece que essa área aqui, esse sítio, foi praticamente dado de presente para nós, porque deu tudo muito certo. Então, como o Lucas falou, a questão de adquirirmos esse sítio foi interessante mesmo e, de certa forma, era para ser nosso mesmo, porque a gente não precisou ir atrás da terra, atrás do sítio, né? E ele veio até nós. E, de início, até tivemos uma procura, né, da terra, viemos até aqui com outras pessoas, seria um outro local até aqui do lado. Não deu certo, daí paramos a procura e, por acaso, nesse momento que tivemos condições, né, com um pouco mais de valor, o proprietário mesmo foi atrás do Lucas e, com isso, a gente conseguiu adquirir a primeira parte. E, no decorrer, sem muito insistência, a gente conseguiu adquirir a segunda parte. E essa parte de agrofloresta, todas as questões ambientais que o Lucas tem, eu fui adquirindo com o tempo. Sempre procurei essa parte de preservação, nunca fui muito a fundo, mas com a convivência com o Lucas eu aprendi muito, a ver com outros olhos, a se ver de maneira diferente essa questão ambiental, questão dos animais, questão das plantas. Então, esses anos assim foi só mesmo de aprendizado. E eu sempre tive o desejo de morar no interior, morar mais afastado. Eu sou uma pessoa que gosto bastante de ficar sozinho, de ficar isolado. Eu sou bem introvertido. Então, morar no interior para mim é uma coisa muito boa, muito bacana. E esse sítio para nós aqui é bom porque ele fica perto da cidade, cerca de 12 quilômetros. Em 10 minutos a gente está no centro da nossa cidade. Então, para Josi, que trabalha fora, é muito bom porque facilita essa questão do deslocamento. A Josi, eu não sei se como que foi para você. Você tinha esse interesse de morar no interior? Como que é? Na verdade, assim, eu sempre morei no interior. Teve um período que morei com meu irmão em Curitiba, no centro. Também nunca fui de sair muito, muitos amigos. Isso também, nessa questão, acho que a gente combina, em certa forma, um pouco, né? Questão de morar em sítio, morar no interior, eu não, na verdade, eu não tinha parado para pensar onde eu iria morar. E aqui a questão do sítio também, foi com o tempo mesmo que fui acostumando com o convívio, e agora estou bem acostumada mesmo. Temos alguns planos, a gente conversa muito, nos desentendemos muito também, mas acaba sendo divertido. Então, como que a gente chegou até a parte da bioconstrução? A bioconstrução, ela chegou para mim através de uma reportagem do G1 que eu acabou vindo até mim no Facebook, que era a reportagem sobre um casal de Guaraciaba, em Santa Catarina, onde eles fizeram uma bioconstrução. Então, quando eu vi aquela reportagem, eu achei muito interessante, mas eu não tive vontade de fazer uma casa nesses moldes. Então, eu acho que com o tempo, para ser bem sincero, assim, eu não lembro bem ao certo como que foi amadurecendo essa ideia. Mas eu sei que eu comecei a ver isso cada vez mais e mais e pesquisar mais sobre esse assunto, até que chegou num ponto onde a bioconstrução se tornou a única possibilidade de construção para mim. Principalmente pela questão
a questão de utilização de recursos e de preservação do meio ambiente. Então, hoje, eu não vejo outra forma de construir a não ser através da bioconstrução. E eu apresentei, até a primeira vez que eu apresentei isso para a Josi, mostrei essa matéria, eu até falei assim: calma, eu só estou te mostrando, não estou falando que a gente vai fazer. Porque a Josi também tinha uma certa, um certo preconceito, uma certa aversão a construir dessa forma. Mas a gente foi conversando, até que a gente chegou nessa ideia. Não sei se você lembra melhor como que foi esse processo. Na verdade, eu não acreditei muito. Eu não gostei muito da ideia. Foi um longo período, na verdade, de início, até aceitar essa questão da casa de terra, né, casa de barro. Mas agora, no decorrer, já está bem mais aceitável. A minha preocupação era mais a questão de acabamento, a questão de conforto, se vai ficar bonito ou não. É um pouquinho coisa de frescurinha também. Mas o Lucas, ele sabe ser bem insistente. E como ele sempre fala, eu sou um pouco impulsiva, eu não espero para ver as coisas como que realmente vai ser. E essa bioconstrução, eu precisei ver alguns vídeos com ele para eu ver como que era, como que ficaria, como que poderia ficar, para que não. Que eu também colocasse o meu querer, o meu gosto na casa, né? Não só a questão do Lucas, o gostar do Lucas. E como falei de início, eu aprendi muito, aprendi a gostar das coisas, aprendi a entender o porquê das coisas. E eu acho que assim foi bem mais fácil e agora até eu acho assim, procuro levar mais as coisas por essa forma de meio ambiente, de não ver só a parte material, a parte bonita, porque assim, agora eu vendo, participando de todo o processo, dando minhas opiniões, a gente trabalha junto, se eu não gosto de alguma coisa, a gente tenta conversar. Então, para mim, ela está sendo uma experiência muito rica e quando eu falo para meus colegas de trabalho, amigos, sobre a casa, assim, eu falo com bastante orgulho. De início eles ficam meio chocados, eu tento explicar da minha forma, né? Porque o Lucas ele sabe explicar muito melhor, ele entende mais de como ocorre esse processo. Mas assim, eu tenho muito orgulho mesmo do que a gente está fazendo aqui, é uma coisa, para nossa cidade é uma coisa nova. Até o momento não tem, acredito que depois, né, vai ter outras. E o Lucas assim foi o, como que se diz, Pioneiro. o pioneiro aqui. Então, assim, para mim é um motivo de muito orgulho, assim, sempre vou estar do lado dele para apoiar e também deixar bem claro que isso aqui é o que eu quero também. Então, como a Josi falou, os vídeos do Biscuit foram uma ótima ferramenta de convencimento, tanto para ela quanto para mim, de bioconstruir. Foi através dos vídeos aí que o Chico Abelha posta do Biscuit, que a gente viu a qualidade que uma bioconstrução pode ter, e foi um dos motivos de decisão para a gente estar bioconstruindo. E por que que a gente decidiu bioconstruir? Nós temos três motivos principais da gente estar fazendo tudo isso. O primeiro motivo é que, na teoria, uma bioconstrução ela sai mais barata do que uma construção convencional. Porém, para que uma construção, uma bioconstrução saia mais barata, ela precisa atender a três pontos. O primeiro ponto é a utilização de mão de obra própria. Então, esse é um ponto que a gente não está conseguindo atender muito bem, porém, acredito que seja o ponto que a gente esteja melhor aproveitando. Para fazer até o momento aqui, a gente contou com a ajuda do nosso vizinho, o seu Ademir, que é um construtor convencional muito experiente. Então ele me ajudou a fazer a fundação, a estrutura, o telhado e as áreas úmidas. Porém, eu ajudei ele durante todo o processo de construção. Então isso acabou gerando uma economia para a gente, mas não tão significativa quanto se eu fizesse sozinho.
Porém, eu não tenho capacidade nem conhecimento para estar fazendo sozinho. Então, nessas partes, inicialmente, né, eu pensei em utilizar essa mão de obra para essas partes mais cruciais, que você precisa de um conhecimento, uma técnica para estar fazendo. Então, a partir desse momento, o meu desejo era de continuar sozinho, fazendo sozinho as próximas etapas. E eu comecei a fazer isso através do piso, onde eu e o meu pai, nós acabamos fazendo um tanto do piso, porém, ele não ficou tão nivelado. É, olhando assim a olho nu, não parece que ficou torto. É, porém, quando a gente coloca uma régua no chão, a gente vê que para uma colocação de um piso que a gente quer fazer, por exemplo, aqui no quarto, a gente quer colocar um piso de taco, de taquinho de madeira, já não daria, porque o chão tem que ser bem niveladinho. E como a gente não tem muita prática, acabou não ficando tão bom. Então, eu acredito que eu vou ter que continuar pegando mão de obra para estar fazendo algumas outras etapas. A etapa que eu vou ter que fazer realmente sozinho é a etapa bioconstrutiva, porque a etapa da bioconstrução não tem ninguém que faça isso aqui na região. Então, isso eu vou ter que me virar sozinho mesmo. O segundo ponto para que uma bioconstrução saia barata é utilizar materiais do local. E esse é um ponto que a gente não está conseguindo atender, porque, por exemplo, terra, a gente não tinha um barranco aqui para tirar. Então, a gente teve que trazer terra de fora. Pedra, para fazer a fundação, também a gente teria que trazer de fora. A maioria dos materiais aqui, a gente teve que comprar de fora, e porque a gente não tem esses recursos aqui no local. E o terceiro ponto, para a bioconstrução sair barata, é utilizar materiais de demolição. E isso é um ponto bem interessante que eu vejo nos vídeos do Chico Abelha, onde o pessoal que faz bioconstrução em São Paulo, eles pegam muito material em caçamba. E na nossa região aqui a gente não tem esse recurso. Para a gente conseguir um material usado, quando ele é bom, geralmente o pessoal vende. E se a gente for de pagar o preço do material usado, o preço do frete e todos os demais transtornos que a gente tem para conseguir trazer esse material para cá, acaba saindo muitas vezes até mais caro do que comprar um material novo. Então, e se o material, e se a pessoa está jogando fora o material, é porque ele já não está em condições de uso. Então, nós estamos tendo poucas oportunidades de estar conseguindo material de demolição, mas as poucas oportunidades que a gente está tendo, nós estamos aproveitando. Por exemplo, o piso de taquinho, que eu já mencionei, a gente acabou conseguindo com os amigos da Josi. Amigos nossos, né? Com os nossos amigos. Da Carol, ela é fisioterapeuta, agora está montando a clínica dela. E numa conversa aleatória, ela acabou falando dessa reforma, a questão dos taquinhos, né, que eles iam ter que tirar. Eu perguntei o que ela faria com os taquinhos e ela falou que iria jogar. Então, mais que depressa, eu falei, né, perguntei se ela daria ou venderia, como que eu poderia fazer para estar pegando esses taquinhos. E no mesmo dia eu falei com o Lucas, ela já foi lá, tirou foto, mostrou e vimos que realmente ele estava em bom estado e muito bonito. Então, acho que na mesma semana a gente deu um jeito, fomos lá. O Lucas mesmo tirou os taquinhos, ficou com a mão toda machucada. Horário do almoço, fui lá para ajudar ele, vindo chuva, o pessoal querendo trabalhar, terminar a reforma deles lá o mais rápido possível. Então, foi uma correria, mas valeu a pena. O quarto vai dar para fazer, vai ficar bem bom com os taquinhos, acredito eu. Arrumando o piso, né? A gente quer pôr o taquinho porque a madeira ela dá um maior conforto térmico, né? O chão, assim, com porcelanato, algo nesse sentido, ele fica muito gelado, né? E esses taquinhos são de embuia, e são coisas que a gente não encontra mais hoje em dia. E é até um pecado jogar um material desse fora, porque eles estão muito bons. E o segundo motivo da gente estar bioconstruindo é causar um menor impacto ambiental. Como a gente disse, nós somos muito ligados às questões ambientais. Então,
a gente estar causando pelo menos um pouco menos de impacto ambiental, para a gente já se sente feliz e gratificado. E o terceiro ponto, o terceiro motivo da gente estar bioconstruindo é, como a Josi falou, que a gente é o pioneiro aqui na região de estar fazendo essa bioconstrução, é estar inspirando outras pessoas. Assim como a gente foi inspirado através do casal de Guaraciaba e dos vídeos do Chico Abelha, nós também possamos, de certa forma, estar inspirando ou abrindo a mente das pessoas para essa possibilidade de bioconstruir. Porque hoje em dia existem muitos preconceitos e muito desconhecimento com relação à bioconstrução, e a gente vê que não é verdade, né? A bioconstrução, ela pode ter qualidade igual ou até mesmo superior a uma construção convencional. Qualidade que eu digo, qualidade de acabamento, né? Sem contar a qualidade de vida que essa construção pode estar trazendo. Mas isso a gente não sabe na prática ainda, porque a gente não terminou a casa. Porém, através dos vídeos do Chico Abelha, nós vemos os relatos das pessoas que vivem ou cresceram em casas de pau a pique, onde o ambiente é um ambiente muito mais agradável. Então, como que foi esse nosso processo de construção da casa? Então, o primeiro passo foram muitas pesquisas. A gente ficou pesquisando, na verdade, a gente ficou pesquisando e juntando dinheiro durante uns 2 anos para que a gente pudesse construir. E teve muitos altos e baixos e a gente acabou fazendo muitos projetos e até que a gente chegou nesse que a gente está aqui. Então, nesse processo de construção de um projeto, a gente contou com a ajuda do Lucas Ribas, que é um amigo nosso, que ele é engenheiro. Então, ele ajudou muito, tanto na questão de ideias, quanto a questão de confecção desse projeto. Então, fica aqui registrado o nosso agradecimento a ele. E desculpa também, porque ele teve que refazer algumas vezes. Teve... Não por culpa dele, mas por culpa nossa. Por indecisão. Indecisão nossa. Ele teve bastante trabalho aí com a gente. Então, a primeira ideia que a gente teve foi fazer uma casa com estrutura de eucalipto, e porém, o fechamento às paredes ia ser com tijolo de adobe. Porém, como a gente não tinha um local adequado para fazer esses tijolos, porque esses tijolos precisam ficar protegidos da chuva e do sol forte também, porque senão eles racham. Então, como a gente não tinha um local adequado, a gente acabou desistindo dessa ideia. E outro ponto também, que eu não ia ter como ficar cuidando da secagem desses tijolos, porque, como eu disse, eu moro a 12 quilômetros aqui do sítio, atualmente, né? Então, não teria como ficar cuidando desses tijolos. Então, a gente acabou abandonando essa ideia. A segunda ideia que nós tivemos foi fazer com o hiperadobe, que é aquela parede com aquele saco, e fica uma parede bem, bem larga. E o motivo da gente escolher foi que a gente não precisaria utilizar os eucaliptos como estrutura, pois essa parede ela já é estruturante por si só. Mas como essa parede é muito grossa e muito pesada, o que exigiria uma fundação mais reforçada e a parede por ser espessa iria ocupar mais espaço aqui no terreno, então nós também acabamos abandonando essa ideia. E através dos vídeos do Chico Abelha e do Biscuit, novamente, né, a gente viu a facilidade e a praticidade de se estar fazendo através do pau-a-pique. Então, o projeto definitivo, a gente decidiu fazer com o pau-a-pique. Foram muitas tentativas, e deixar aqui registrado que os materiais, desde a parte dos tijolos, foi feito... A forma, foi comprado os sacos. Só que a gente conseguiu revender. Eu sou impossível, mas o Lucas às vezes também é. Foram muitas idas e vindas até que a gente chegou nesse projeto que a gente está aqui hoje. Então a gente decidiu, como a gente não tem muitos recursos para estar fazendo a casa que a gente deseja, a gente decidiu fazer uma casa menor aqui no fundo do nosso terreno.
Então, essa casa que a gente está fazendo é uma casa de 58 metros. É uma casa que ela não é pequena, mas também não é muito grande. E que vai trazer conforto para a gente durante esse processo que a gente vai estar morando nela. E por ela ser menor e exigir menos recursos, a gente está conseguindo fazer ela já. Então, a gente precisa de um local para estar morando junto, porque a gente tem esse desejo de estar morando junto e de estar se mudando para cá. Então, a gente tinha essa necessidade de estar fazendo o mais rápido possível. Então, a gente fez uma casa menor aqui no fundo, que futuramente servirá como meu escritório e como uma área de festas, né? Uma área para receber pessoas. E também, além desse motivo de a gente estar... De ser uma casa que a gente está podendo fazer agora financeiramente e uma casa que a gente possa estar vindo morar o quanto antes, ela também servirá como uma escola para a gente estar aprendendo a fazer bioconstrução, para que futuramente a gente possa estar fazendo a nossa casa, uma casa maior, aqui na frente dessa. Essa parte de experiência, digamos, essa casa menor vai servir para isso. E como eu falei no vídeo, assim, de início eu não era muito a favor desse estilo de construção. Então, meio que deixei. Então, se quer fazer, vai e faz. Falei para ele, só que eu não vou ter muito tempo para ajudar. Realmente, eu não tenho tempo para estar sempre aqui ajudando. E me surpreendi com ele, porque, na verdade... Ele nunca fez esse tipo de trabalho mais bruto, mais que exige força e tal. Mas tá surpreendendo, tem até alguns calos na mão. Chega em casa bem cansado, sempre contando com a ajuda do seu Ademir. Teve ajuda até do meu irmão. Teve algumas ajudas teve assim, na parte ajuda. Mais pesada, tipo na parte de eucalipto, levantar eucalipto. Teve do pai dele do piso, do seu Ademir na parte mais técnica. Mas a parte pesada, ele que está fazendo mesmo, e eu percebo que ele tem aprendido muita coisa. Às vezes ele fala dele fazer, eu fico meio receosa, porque será que vai dar certo? Não fica às torto. Vezes dá, às vezes não dá. Daí, mas assim, no geral está sendo bem positivo mesmo. Então não tem do que se queixar, do que se arrepender. Acredito que quando nós formos fazer a casa, de fato, que é a nossa intenção mais tarde, ele vai estar bem mais experiente e a gente vai ir com mais confiança ainda. E talvez até conseguir essa questão de bioconstrução que a gente está conseguindo fazer de fato agora. No total, a gente consiga seguir um pouco mais o modelo da bioconstrução mesmo. Aproveitar melhor os recursos trazidos, os recursos e técnicas trazidos da bioconstrução. E como a Josi disse, isso serve como uma lição para quem está querendo bioconstruir e está com medo. Vai e faz que com certeza você vai conseguir. Com certo planejamento, com certo cuidado. Eu tenho uma qualidade assim, que eu reconheço. Que eu tenho é a prudência, eu sou muito prudente com as coisas que eu vou fazer, eu tomo muito cuidado com as coisas que eu vou fazer. Então isso acaba atrasando um pouco mais o processo, porque ele acaba indo mais devagar, mas eu acabo não fazendo coisas erradas que possam estar prejudicando aqui o andamento da obra. Mas então com um certo planejamento, com um certo cuidado e com uma boa dose de boa vontade, com certeza todo mundo pode estar ajudando ou participando do processo de construção da sua casa ou até mesmo fazendo sozinho. Então, como eu mencionei, para mão de obra, eu peguei mão de obra para as partes técnicas e vou pegar mão de obra para acelerar um pouco o processo aqui, que a gente quer morar o quanto antes, e também para fazer as partes que eu não consigo, mas eu sempre estou participando desse processo. Então, a fundação da nossa casa aqui, foi um ponto assim que a gente ficou bastante receioso, porque a gente queria fazer uma fundação de pedras, né? Eu vi que nos vídeos do Biscuit, ele simplesmente enterra os eucaliptos no chão, né? E coloca pedras embaixo das paredes para que possa fazer, de certa forma, uma impermeabilização, né?
Mas nesse, para fazer dessa forma, eu fiquei com dois receios. Uma, que aqui o nosso terreno, ele é um terreno bem mole, ele tem uma argila aqui bem mole. E na outra metade, ele é um aterro. Então eu fiquei com medo dessas pedras, como as pedras elas não fazem, digamos, um bloco único, como o concreto, ele pudesse trabalhar e trazer algum problema aqui para a estrutura da casa. E o eucalipto enterrado no chão, eu não me sinto confortável, porque parece que ele não vai ter uma durabilidade muito boa, por mais que seja o eucalipto tratado. Então, para trazer uma maior segurança e um maior conforto no sentido assim de se sentir bem em estar fazendo, a gente acabou optando por uma fundação convencional. Então, a gente fez uma fundação convencional de concreto e ferro armado, e a gente deixou ela a 20 centímetros acima do nível do solo para estar protegendo as paredes de pau a pique. E para colocar os eucaliptos, a gente colocou uma barra roscada, onde a gente encaixou esse eucalipto na barra roscada e o eucalipto ficou totalmente fora de contato com o solo. Esse eucalipto ele possui 15 anos de garantia e fazendo dessa forma, eu acredito que vá. E com certos cuidados ele vai durar a vida toda. Então, foi com muita dor no coração que a gente acabou fazendo esse processo de convencional, porque o nosso maior desejo era ter feito com pedras mesmo. Talvez na casa que a gente vai fazer na frente aqui, a gente não pegue aterro, talvez a gente consiga fazer essa fundação com pedras. A estrutura a gente fez com eucalipto tratado. A gente pegou o eucalipto tratado já pela questão da durabilidade, porque a gente mora em casas que estão infestadas de cupim, então a gente tem muito receio quanto à questão de cupim. Então, o que a gente puder fazer para evitar isso, esse problema, a gente está fazendo. Os eucaliptos aqui utilizados, eles têm a bitola, entre 14 e 17 centímetros. O engenheiro indicou, uma bitola de 14 centímetros para os esteios, né, para os pés direito, e uma bitola de 12 centímetros para a viga. Mas a gente acabou pegando tudo aí de 14, entre 14 e 17 centímetros para estar garantindo. Quando a estrutura estava nua, né, só a estrutura, a gente olhava e dava a impressão de que era exagerado, que era uma estrutura muito exagerada. Porque a gente estava fazendo. Mas depois que a gente montou o telhado e viu o peso desse telhado, agora parece que a estrutura realmente ela ficou bem adequada aqui para as nossas necessidades. Agora, para as partes úmidas, a gente também resolveu fazer convencional, que é o banheiro, que é essa parede aqui do banheiro que pega também, acabou ficando a cozinha, e aqui atrás a área de serviço. A gente fez dessa forma porque, como não temos nenhuma mão de obra aqui especializada em bioconstrução, a gente resolveu fazer dessa forma para ter uma maior garantia. Porque também não seria nada ecológico a gente fazer isso aqui de bioconstrução e, por falta de experiência, fazer de uma forma que não ficasse bom, depois ter que demolir tudo e fazer de forma convencional. Então a gente resolveu fazer de forma convencional já para garantir. Por mais que o Biscuit ele deixe bem explícito nos seus vídeos que se você fazer um reboco que ele ensina lá, um reboco com terra, cal e areia, ele aceita qualquer tipo de revestimento, né? Mas a gente preferiu fazer dessa forma para estar garantindo. O telhado também, aqui o telhado a gente também decidiu fazer de forma convencional, com telhas de barro. Porque a gente não é muito fã de teto verde, assim, que é o que o pessoal geralmente faz em bioconstrução. E o teto verde também ele é pesado, né? Talvez exigisse um reforço maior aqui das nossas estruturas. Então a gente optou em fazer um telhado convencional mesmo. E o restante das paredes aqui a gente vai estar fazendo em pau a pique. Porém, a gente está tendo um pouco de dificuldade em encontrar bambu. Aqui na nossa região tá bem difícil de encontrar, mas a gente vai fazendo o possível para estar fazendo.
E essas paredes, como eu disse, elas são feitas por nós e por quem mais que queira aparecer aqui para ajudar. E a grande escola que a gente teve para estar aprendendo a fazer de pop-up, que a gente está sempre consultando, são os vídeos do Biscuit e agora, mais recentemente, os vídeos do Orlando, né, da família de terra, que são vídeos assim incríveis e que estão ajudando muita gente nesse processo. E a parte agora é de barro mesmo, de fato. Eu aproveito para, quando eu falo de como vai ser a nossa casa para os colegas, eles dão meio que aquela risadinha, duvidando, entendendo. Eu acabo fazendo o convite. Ou quando eles. Convite para estar participando desse processo, né? Mexer com barro e tudo mais, porque a gente vai precisar. E quando eles veem, ouvir os vídeos e falam: mas cadê o barro? Cadê o barro? Eu falo, calma, depois nessa parte vocês vão ajudar. Aí eles estão bem ansiosos, vamos ver o que que vai dar, se vai ter pessoal para realmente vir ajudar. Eles vão vir mais por questão de curiosidade, mas a gente aproveita também para passar essa questão também, né, do meio ambiente, que realmente dá certo. E acredito que depois, quando tiver tudo pronto, eles vão ver, vão olhar de uma forma diferente nessa questão. Então, o interessante da bioconstrução é isso. O pessoal, eles focam muito na questão financeira. Só que a bioconstrução ela vai muito muito além de dinheiro. Ele é algo assim muito gratificante e transformador, tanto para nós, tanto para as pessoas que estão em volta de nós. Como a Josi comentou nessas conversas com os nossos amigos, a gente acaba deixando pelo menos um pinguinho de consciência ambiental. E de pinguinho em pinguinho que a gente consegue estar transformando as pessoas. Um pouco que a gente consiga sensibilizar essas pessoas para as questões ambientais já é algo muito muito gratificante. E é essa área que eu foco muito. Então, o futuro desse sítio aqui a gente não tem bem definido. Porém, eu gostaria de estar desenvolvendo aqui trabalhos que eu já faço. Por exemplo, eu faço um trabalho com educação emocional. E a gente percebe que através da bioconstrução, através dessas práticas ambientais, nós conseguimos encaixar muitas coisas que a gente faz durante um processo terapêutico. Então, através da natureza, utilizando ela como ferramenta de transformação, tanto emocional, tanto de valores e tanto espiritual. Então, a gente pretende fazer aqui um espaço onde a gente talvez possa estar recebendo pessoas para estar realizando esse tipo de trabalho e também focando muito na questão da educação ambiental. Uma das atividades que a gente pretende implementar aqui é, por exemplo, abrir esse espaço para que as escolas aqui da região possam estar trazendo seus alunos e a gente possa estar apresentando essas ideias com relação à ecologia para essas crianças. E através disso a gente possa estar, pelo menos um pouco, contribuindo para alguma transformação e quem sabe no futuro a gente possa ter uma perspectiva melhor nessa área onde hoje a gente vê que está bem complicado, tá? Né? Cada vez mais complicado. E aqui, por mais que a nossa área, o nosso sítio seja pequeno, acredito que com empenho, com dedicação, a gente consiga mostrar um pouquinho desse trabalho, mostrar para as crianças, principalmente, essa questão do ambiental, os valores, né? Temos a parte da bioconstrução, mais tarde a agrofloresta, tem as abelhas. E aos poucos e mostrando para o pessoal um pouquinho mais dessa ideia. E como o Lucas falou, aqui no nosso município, na nossa região,
É interior, temos muitas árvores, muitas florestas, muitas áreas, só que a gente vê que está sendo degradada, tem muito desmatamento, né? Então a gente está tentando trabalhar um pouco isso também aqui no nosso município, porque se alguém não começar, a gente não vai ver um futuro para frente, né? E com as crianças, acredito que a gente possa pelo menos dar aquele início. Então, essa é a nossa intenção a princípio. É, e a gente percebe assim que, por mais que não seja a nossa intenção, porque a gente não tenta mudar os outros, né? Porque dentro até mesmo dentro da psicologia, a gente vê que ninguém muda ninguém. As pessoas, elas mudam através das relações, né? Então, se você quiser forçar alguém a ter uma mudança, principalmente ambiental, muito provavelmente você vai conseguir o oposto, né? Tanto que hoje a gente vê assim que as pessoas, nós temos estereótipos hoje na nossa sociedade, que as pessoas acabam brincando, né? Acabam fazendo piadas, né? Na internet a gente vê muito memes com relação a isso, que é com os estereótipos assim, por exemplo, do vegano, que é aquele vegano que fica pregando a sua palavra, tentando mudar as pessoas. Então a gente percebe que esse esforço que a gente faz para mudar as pessoas não funciona. A gente tem que. As mudanças elas acontecem de formas sutis e sem nenhuma insistência, sem nenhum esforço. As pessoas elas vão se transformando sozinhas, através dos seus processos pessoais. Porque cada um tem o seu tem digamos, a sua velocidade de desenvolvimento aqui nesse mundo. Então, nós percebemos que mesmo a gente não falando, mesmo a gente não, digamos, não orientando essas pessoas com relação ao meio ambiente, a gente percebe que pelo simples fato dessas pessoas estarem convivendo com nós e estarem observando esses nossos comportamentos, essas nossas atitudes, elas acabam se transformando automaticamente. Então, a gente percebe isso muito nos nossos familiares, nos nossos amigos. E os vídeos, né? Nem eu nem o Lucas fomos muito De se de se expor. expor, e através dos vídeos foi uma forma, de início não foi muito confortável, né? Eu, principalmente por estar aqui, ele já estava mais acostumado com os vídeos anteriores dele. Acredito que nem você acreditaria que eu faria. É a primeira vez que a Josi está aparecendo num vídeo e está indo muito bem. Sempre assim, fazendo os vídeos, mostrando o nosso dia a dia, o dia a dia do Lucas. Não precisou forçar ninguém, a gente só. As pessoas, pela própria curiosidade, vêm e perguntam, a gente acaba falando, mas sem forçar nada, deixar com que ele siga o seu próprio pensamento, e se for de mudar para o bem, então vai ser de acordo com o pensamento de cada um. A gente quer que eles tenham a linha de pensamento deles, e nada forçado mesmo, não é essa a intenção, né? Eu acredito assim que nós não precisamos de um revolucionário para fazer uma grande transformação na sociedade. Eu acredito muito nas pequenas transformações e que existam muitas pequenas transformações, e somando essas muitas pequenas transformações, a gente consiga uma grande transformação nesse mundo. Então, acho que a gente tem muito disso, buscar fazer, participar dessas pequenas transformações aqui no nosso entorno, e que isso possa, como uma gota que cai no meio do lago e que produz uma onda que se propaga durante todo ele, a gente possa ser essa gota aqui no nosso entorno e que a nossa onda, as nossas ideias possam estar se propagando. E possa estar sendo somadas as ideias das outras pessoas e que a gente consiga, com isso, trazer algumas melhoras com relação a tudo isso.
Então, eu gostaria de estar agradecendo aqui o Chico Abelha por estar abrindo esse espaço para a gente estar fazendo esse vídeo e apresentando nossa história para as pessoas do seu canal. E eu gostaria de deixar aqui registrado que eu fiquei muito feliz aquele dia que eu entrei em contato com o Chico Abelha. Ele prontamente respondeu o meu e-mail e logo me ligou. E a gente teve uma conversa muito agradável e eu fiquei surpreendido com a humildade e com todo o carisma que o Chico Abelha traz. Então, eu fiquei muito feliz com o seu contato, estou muito feliz aqui gravando esse vídeo e de estar tendo essa oportunidade. Então, muito obrigado, Chico Abelha, por tudo, por todo esse apoio. E eu gostaria de estar convidando o pessoal para estar conhecendo o nosso canal, que é o canal do Ser Cósmico, que provavelmente o Chico Abelha vai deixar o link aqui na descrição. E nesse canal nós mostramos com maiores detalhes a nossa história, com maiores detalhes o nosso trabalho, e nós mostramos mais detalhadamente todas as etapas aqui da nossa casa de Pau-a-Pique. Então, se você tem curiosidade, se você quer ter como base alguma experiência de alguém que está fazendo uma bioconstrução, você pode estar acompanhando os nossos vídeos para estar aprendendo alguma coisa. Como eu digo, eu sempre digo isso nos nossos vídeos. Eu não tenho capacidade nem técnica e nem teórica de estar ensinando ninguém. Os nossos vídeos, eles têm apenas a intenção de estar mostrando a nossa experiência. E não experiência no sentido da gente saber fazer, não. Experiência no sentido de vivência, do que nós estamos vivenciando. É porque nas pesquisas eu vi que a internet ainda é muito pobre com relação a conteúdos de bioconstrução. Então a gente acaba tendo dificuldades. Então é muito importante que quem esteja fazendo bioconstrução esteja compartilhando a sua experiência para que a gente possa ver o que dá ou o que não dá certo. E que com isso a gente consiga estar desenvolvendo cada vez mais e estar facilitando para quem queira estar bioconstruindo. Quer falar mais alguma coisa, né? Não, é só agradecer mesmo. Então, muito obrigado, Chico Abelha, muito obrigado a quem está assistindo. Quando a gente terminar aqui a nossa casa, a gente promete que faz um novo vídeo mostrando como ficou. Então, beleza, pessoal? Muito obrigado e até breve. Eu fiquei tentando.